Tô chegando em ação, tô chegando em ação. Yasuo não lutou a ult do Malphite. Peguei o neutralizado. Vou pegar essa Caitlyn aqui agora. Beleza, a Caitlynzinha morreu. Valorizada agora. Jogamos pro alto, jogamos pro alto. Jogamos pro alto. Beleza, que delícia. Isso aí, Shyvana, fica farmando aí. Salve, salve, rapaziada. Bem-vindos a mais um vídeo. Baiozito aqui com vocês para trazer mais um episódio da nossa série Tiltando os Bandindim. E hoje a gente tá aqui com o nosso Aatrox Jungle, rapaziada. Lembrando que nessa série o nosso objetivo é simplesmente pegar o máximo possível de kills, fazer alguma build diferente às vezes e, é claro, tiltar alguém da equipe adversária, beleza? Sempre que a gente pegar uma kill, a gente manda uma frase do nosso campeão, que no caso do Aatrox eu escolhi violência é elegância. Então, vamos farmar aqui para conseguir fechar nossos itens e tentar tiltar os Bandindim. Eu preparei, rapaziada, uma build muito maneira, velho. Vou mostrar aqui para vocês uma parte dos itens, né? É só a gente fazer um pouco desse clear aqui. E aí eu já dou uma mostrada pra vocês, cara. É uma build sinistra, mano. É pra gente deletar os caras, velho. É insta-kill de Aatrox. Mas é uma build um pouco cara, né? Então a gente vai ter que fechar alguns itens primeiro pra depois começar a caçar os caras mesmo, né? Então no comecinho, provavelmente, eu dei uma farmada. Então, esses itens aqui. Olha que delicinha, rapaziada. Olha que belezinha, né, mano? Um pouco de letalidade, um pouco de crítico. Tudo de bom aqui pro nosso Aatrox, mano. Vou dar uma passadinha nesse mid aqui, mano. Os caras tem um tanquente mid, né, velho? Que doideira. Tanquente mid, cara. Esse jogo vai ser um jogo complicado de matar os caras. Os caras tem Olaf, tem tanquente. Muito boneco parrudo, né? Dá pra matar, eu acho, hein? Talvez não dê, porque é um Malphite mid também, né? Eles têm um tanquente e a gente tem um Malphite. Então, é uma dupla de tanques aí, né? Nessa mid lane. Mano, o correto era eu dar uma farmada, mas eu acho que eu posso chegar pra ajudar aqui. Mas o Draven deveria ter ido base, né? O cara tá com 2 de vida. Ai, mano. Nossa. Mais um. Beleza. Peguei uma kill. Tomei exaust. Já dei em lentidão. Estoura a bomba, estoura a bomba. Aê! Dei uma kill aqui pro Zilean, hein, mano. Foi delivery de bomba. Ele tacou a bomba em mim, eu tentei só correr pra perto. Acabou dando bom, né? A gente conseguiu pegar algumas participações aqui nesse começo e já vamos mandar nossa frase, né? Violência é elegância, mano. Perfeito. Tenho que terminar o farm aqui agora. Eu vou dar um ping ali pro cara tomar cuidado, porque muito provavelmente a Shyvaninha já tá na parte de cima, né? 5 de ouro pra mim ali naquela ward. E é isso. Ela entrou na minha jungle. Não tem nada pra você farmar aí não, amigo. Já farmei todo o topside. Ela deu um full clear, né? Tá com nível na nossa frente. Mas a gente já teve uma participação aí pra ajudar a rapaziada, mano. Eu avisei pro Yasuo que ele ia tomar a play e ele ficou, né? Então, torcer pra que pelo menos ele não morra pra Shyvana. Vai conseguir sair vivo ainda. Tá ótimo. Se sair vivo é humilde, hein? Boa, e ação. Deu pra sair vivo, tá bom, né? Dá pra te ajudar agora não, amigo. Tem que base. Porque tenho muito ouro pra gastar, mano. Terminar aqui de farmar esses campos, eu vou base. A Shyvana podia até entrar na minha jungle pra tentar roubar, né? Que já voltou. Mas acho que ela não vai fazer isso, não. Vamos comprar aqui o nosso punhal e uma botinha. Como a gente tá contra a Shyvana, e Shyvana é uma campeã que gosta bastante de fazer o Drake por causa da passiva dela, eu acho que eu vou dropar essa pink lá no Drake, mano. Vou fazer aqui meu clear rapidão, sair correndo lá pro Drake, colocar a wardzinha, pra gente saber, né, quando ela for fazer, porque aí dá uma atrapalhada nela. Beleza, nós fizemos nossas pedrinhas. Eu tirei o flash do mid também, né? Quando o Malphite pegar nível 6, mano, dá pra gente tentar fazer alguma coisa lá no mid. Não é muito legal ficar tentando matar um tanquente, né? Mas
Se o cara tá sem flash, talvez seja uma opção, na verdade. A cena também tá sem flash, né? Então, também é uma, um alvo aí que a gente pode tentar cobrar. Opa, foi pra cima. Foi pra cima, tá morto, hein? O Malphite ainda tem curar, qualquer coisa? Nossa, apertei. Vocês viram isso, rapaziada? Apertei o Qzinho na hora que eu mexi o mouse, mano. E acabou dando o Q pra trás. Que coisa feia. Que coisa horrorosa. Consegue cobrar aqui? Gastou skill já, hein? Tá sem flash também, hein? Tunou? Nossa, mas aí o Zillion... Como que você errou essas bombas, Zillion? Puxa, puxa que puxa, hein, mano? Sei que essa Shyvana tá farmando e não é brincadeira não, viu? Ainda vai farmar o Wave do Mid? Eu também vou farmar essa Wave do Mid aqui, mano. Pô, você pode, eu também posso, né? Já vai vir pra debaixo da torre mesmo? Vou aproveitar e vou dar uma farmadinha. Não vou deixar a Shyvana ficar com muito XP na frente, não. É isso. Peguei a Wave. O Red dela voltou. O meu também, né? E o Draven tá com pouquíssima vida, mano. Novamente, né? Caraca, eu errei o... A parte que dá mais dano. Mano, tem que tomar cuidado, viu? Essa Caitlyn vai pegar nível 6 aí. Vocês vão acabar batendo as botas, mano. Mas vocês querem mais ajuda, cara? Olha lá o que eu falei, ó. Shyvana tá no Drake. Pegou nível 6 e foi pro Drake, mano. Você se lascou que eu coloquei a pink aí, hein? Toma. É isso. Agora quem tá nível 6 sou eu. O tanquente tá aqui também, mas já gastei minha poçãozinha. Calma, calma, muita calma. Beleza. Nossa, será que eu consigo passar a parede aqui? É, imaginei que não. Essa parede é muito parruda, né, velho? Mano, eu posso tentar uma baguncinha aqui, hein, rapaziada, em cima dessa Shyvana, velho. É muito ousadia, mas eu vou tentar. Na real que ela já fez o Red. Carambolas, já fez o Red. Essa daí ela me pegou desprevenido. Bom, tá bom. Vou fechar minha bota aqui e mais um pouquinho de dano, né? E vou farmar minha jungle, velho. Tem muita jungle pra farmar e eu não posso deixar de farmar, porque vocês já viram que a minha build é meio cara, né, mano? Preciso de muitos itens. Começamos bem o jogo, mas se eu não farmar, não adianta muita coisa, não. E a Shyvana é um boneco que farma bastante, né? Vambora. Uma farmadola aqui, de leve. Aí a gente tenta... Dar um gankzinho novamente. Talvez ele esteja fazendo o arauto ali, o Olaf, né? Deixa eu colocar uma pink ali, só pra ter certeza. Qualquer coisa a gente atrapalha os caras de novo, né? Não, não estão fazendo, beleza. Fazer o nosso red, depois nossos galo. E tá rolando uma luta ali no mid, mano. Tá dando bom, tá dando bom. Enrola os caras aí que eu vou terminar o red e depois eu vou, mano. Tô trolando nisso, tô, mas... Pô, prioridades, né? Não precisa de farmar, cara. Tô chegando, tô chegando. Nossa, a Shyvana pensou em passar por aqui, né, velho? Beleza, matamos a Shyvana. Se esse cara tiver o pulo... Trolei, devia ter segurado meu Q pro pulo dele. Mas a cena trollou mais ainda ultando, então... Worth, né? Será que tem um arungueijo aqui pra gente? Não. Tá farmando bastante a Shyvana, bicho. Mas não tá matando, né? Tá farmando, tá ficando forte, sim. Mas eu também tô ficando muito poderoso. Daqui a pouco vocês vão ver eu deletando principalmente o bot dos caras, né? Porque o resto é um pouco mais resistente, né? O Olaf, o Tanquente e até mesmo a Shyvana. Cara, o que me impressiona é o Yasuo tá ganhando do Olaf, velho. Porque... Yasuo no zelo dos bandidinhos é complicado, né? Ainda mais contra o Olaf, que é um boneco bem forte. Ó, mais uma kill. Bora continuar aqui nosso farmzinho da jungle. Pingar pra esse cara tomar cuidado pra ele não morrer pra Shyvana, já que ele tá valendo ouro. Eu vou dar um gankzinho ali no bot outra vez, mano. Mas antes, deixa eu só terminar meu clear aqui, cara. Rapidinho eu termino e já cola aí. Nossa, o Malphite já tá indo, velho. Ai, Malphite. Pera aí, o Malphite. Tô chegando também, amigo.
Eles sabem de mim, sabem do Malphite, mas o Malphite tem ult aqui, é strike, né? Toma. Vou roubar. E não roubei. Vou roubar. Beleza, essa daqui deu pra pegar. Violência é elegância, mano. Eles podem fazer o Arauto, né? A gente não tem ninguém topside. Vou base. Rapaziada, se você estiver gostando, se você estiver se divertindo, já deixa seu gostei e se inscreve no canal, que isso vai estar me ajudando muito, beleza? Seu gostei, sua inscrição e seu comentário fazem muitíssima diferença pro meu trabalho, principalmente o seu gostei e seu comentário. Então, deixa seu gostei, comenta aí, que isso vai estar me ajudando bastante, beleza? Kivana fazendo o Arauto, junto com o Olaf, eles fizeram bem rápido, né? Mas já era esperado. Bom, a gente fechou nosso primeiro item, mano. Com esse nosso primeiro item aqui, a gente já começa a ficar sinistro, mano. Vamos começar a deletar os caras, velho. Kivana continua no clear, né? Continua no clear do dragão da Capu que spawna. Vou deixar a Pink lá de novo pra ter essa proteção. Mano, será que eu tento um negócio mais ousado aqui? Vou tentar dar match na Kivana nos lobos, mano. Opa! Vai ter que ultar. Beleza, tiramos... Ah, mas Malphite! Aí não, hein, Malphite. Pô, pelo amor de Deus, o cara tava sendo solado pelo TK, mano. Ela tem um Arauto pra colocar agora, fica difícil, né? E pegou isso aqui ainda. Deu pra dar um dano legal. O problema é que tem o Olaf aqui também, né? E a Kivana fazendo ouro lá no mid. Ai, desgraça, viu, mano? Mano, a Kivana ficou enorme nisso, cara. Pô, o Yasuo não podia deixar o cara sair da lane agora, né, velho? É pra dar uma defendida de leve aqui. Mas ela pode fazer o Drake. Tenho que recuperar um pouco da minha vida aqui e meu bot morreu. Caraca, eu dei tanto gank no bot, os caras estão sendo amassados ainda assim, velho. Torre já. Quitou. Chega, quitou. Ficou bravo e quitou, ó. O Zilean falando que o jogo acabou, ele não tá jogando o mesmo jogo que eu não, velho. Pra mim esse jogo aqui tá... tá jogado, mano. A Kivana vai fazer o Drake agora? Não. Mas ela tá... tá na intenção, ela vai estourar a plantinha? Será que não tem ward nenhuma aqui? Patati, patatá. Beleza, limpou. Precisava do Draven e do Malphite. Ou do Draven e do Malphite, né? Aproveitar que a Kivana não tava com o ult dela estacado. Vem aqui, Malphite. Malphite. Malphitilus, chega aí, meu querido. Se a gente tirar os Drake dessa Kivana, pelo menos já diminui muito a força dela, né? Beleza. Vou base. Tem umas wards aqui, ó. 10 de ouro pra mim. Easy. Eu vou base porque eu já tenho esse item aqui, né? O Fulgor. E como a gente spama muito skill, ter o Fulgor também pra gente dar dano nos auto-ataques é essencial, cara. Eu não vou parar de farmar em nenhum momento, rapaziada. Porque a Kivana também vai ficar farmando, né? Então, eu não quero ficar atrás dela. O Olaf tá descendo agora. Pior que aquela movimentação do Olaf lá me atrapalhou bastante, né? Deixou a Kivana bem forte, mano. Porque ela pegou o Arauto com as barricadas solo, velho. Não dividiu ouro com ninguém. Mas tá de boa. Depois os dois caras morreram também, né? O ouro tá comendo ali, ó. Tá de boa. Nosso redzinho tá feito também. Só tô com alguns galos aqui, mano. Tô com uns 3 galos só, cara. Que isso? Os caras fizeram meus galos, mano. Tô aqui na luta também, hein. Se a treta acontecer, eu tô por aqui, hein. Será que eles sabem de mim? Sabem, né? Bom, tirei a ward. Será que tem alguma coisa por aqui? A Kivana tá pegando XP em lane, né. Filha da mãe, pilantra. Cadê tu, Kivana? Já farmou tudo. E os caras estão tomando play no mid. Tô chegando em ação. Yasuo não lutou a ult do Malphite. Peguei o neutralizado. Vou pegar essa Caitlyn aqui agora. Beleza, a Caitlynzinha morreu. Tá valorizada agora. Jogamos pro alto. Beleza, que delícia. Isso aí, Kivana. Fica farmando aí.
Full Clear na Jungle, Splita. E o meu Atroxão aqui farma também e mata todo mundo também, rapaz. Quer saber? É assim que nós vai. O cara tá com farm muito bom, mano. Quase que farm perfeito, só porque tá... Só focado nisso, né? E pegando farm também de lane. Ele tinha pego do mid aquela hora, já pegou umas 3, 4 wave no top agora. Importante que a gente ganhou uma fight. E pegamos uma torre e demos bastante dano na segunda. E eu ainda vou roubar as galinhas dela aqui, né? Porque eu não sou besta. Não vou deixar também o farm de graça pro cara. E aí, Olafão? O cara farmou seu top, você ainda vai defender a jungle dele? Você é um amigo mesmo, hein? Mais que amigo, um friend. Quase um friend, tu. Com licença, né? Pegando a jungle aqui da minha parceira Shivaninha. Sei que tem uma cena por aqui. Falta tão pouco pro meu ult. Ah, errei tudo! Errei tudo! Misericórdia, eu errei tudo! Tomei exaust também. E trolei aqui, viu? Fui de bala. Um hit pra curar. Beleza. Nossa, ainda bem que eu tô forte, mano. Misericórdia. Rapaziada, errei tudo, mano. Ainda bem que eu tô forte, cara. Nossa senhora. Essa play foi feia, viu? Mas beleza, mano. Tamo poderoso. E tamo lendário, hein? Ficamos lendário. Tem o Olaf por aqui. Tem que tomar um pouco de cuidado, né? De repentemente, ele pode tentar fazer alguma graça. O cara fez eco de Luden. Tormenta de Luden pra Shyvana, velho. Que isso? Um item que dá simplesmente 600 de mana. Meu Deus, velho. Tá farmando tanto pra fazer um eco de Luden. Uma tormenta de Luden, velho. Que isso? Vamos base aqui, rapaziada. Já estamos lendário, hein? E nosso segundo item é o colhedor de essências, cara. Vamos meter também uma coletora pra dar aquele dano bonito, né? Aquele efeito bonito quando a gente for eliminar os adversários. E eu tô bem forte, rapaziada. Então, se você tá gostando, tá se divertindo, já deixa seu gostei e se inscreve aí no canal, que isso me ajuda muito, beleza? Vamos pegar nível 12 aqui. O dragão tá pra voltar, mas o arauto tá up. Os caras já podem estar fazendo, inclusive, né, Shyvana? Dá uma olhada lá. Será que tem a plantinha aqui pra ver? Como é que é? É. Não só a Shyvana, como 4 pessoas estão fazendo isso aqui, né? Então... Paciência, bicho. Paciência, Trox. Paciência. Paciência, Trox. Paciência. Será que tem um ward aqui? Não tem. E os caras vão passar aqui porque vai ter Drake, viu? Ah, mas logo tu, né, mano? A Shyvana me empurrou pra longe, mano. Quezinho. Ai, caraca, mas não tem ult também, né? O Zillian não tem ult pra usar no cara mais forte do time dele também. Não tem. Não quer. Ele não tá muito afim. Eu ia estourar a Caitlyn, cara, mas a Shyvana me abraçou e me jogou pra longe. Aí me complicou, né? Foi mal, não esperava o dano. Não, relaxa, Zillian. Tá tudo bem, cara. Mas vocês conseguem ajudar aqui também, Drevão? Como é que é? Pegou a torre aí, já pode ajudar aqui, não? Aqui? Pode tacar uma bomba no cara também, não no Drake, né? Porque pra dar dano tem que ser na Shyvana. Ó, chegando o Malfitão, ó. Nossa, olha o ult do Draven. O cara errou a Shyvana, errou o dragão. Meu Deus, que ult feia, cara. O maluco conseguiu errar a Shyvana e conseguiu errar o dragão, velho. Nossa senhora. Ai, ai, ai. E aí, TK, vamos brincar, vai. Vou gastar meu ult aqui mesmo, que se dane. Achei que ia dar pra cancelar. Cadê, cadê, cadê? Opa, tá aí. Dá um smite, dá um smite. Quero dar um smite nele pra dar slow. Ah, mano, misericórdia, velho. Pelo menos eu faço meu head aqui, ó. Ultei pra fazer o head. O Yasuo, Neutai, 1000 de ouro pra Shyvana e Yasuo. Ah, mas pelo menos essa Shyvana tá fazendo uma build troll, né? Se tivesse fazendo uma build boa, esses 1000 de ouro aí ia ser complicado agora. Beleza. Mano, não falta muito pra eu fechar meu item também. Se eu der um focozinho no farm aqui, mano, rapidinho eu fecho. E esse item é um item... Tem um efeito bem bacana, né? O Olaf tá junto com a Shyvana aqui. Vou colocar essa pink. A Shyvana tá fazendo blue. Eu queria entrar lá, só que não tem ajuda do meu time. Ah, mas tanquente de novo dando face check, velho. Shyvana tá por aqui também. Me acelera, Zillian. Me acelera, Zillian.
Cancelei o W dele. Ele nem me acelerou. Bom, matamos, né? Matamos um. Mano, se esses iam me buffar, cara, nossa, ia ser tão lindo. Eu ia simplesmente amassar um por um lá, velho. O meu ult ligado e com a velocidade do Zillion e a ult do Zillion, qualquer coisa, né? Nossa senhora. Era penta, viu? Falar um negócio pra vocês. Dá pra dar penta. Shyvana continua farmando a side. Pegou nível 13. Mano, eu acho que eu não solo ela, mas eu vou tentar. Tipo, solar eu solo, mas não é tão fácil. Tem uma pink aqui, né, mano? 20 minutos de jogo onde tem uma pink. Pô, bandindim. Pô, seus bandindim. Aí vocês estão trolando, né? Roubar a jungle dela de novo. Tô nem aí. Isso. Leva essa torre do mid, não? E a Shyvana continua splitando. Beleza, Zillion ultou dessa vez. E a Shyvana continua splitando. Perfeito. Calma, calma, calma. Toma. Boa. Toma, auto-ataque. Toma. Só mata, só mata, só mata. Boa, meu amigo. E a Shyvana ali, ó, concentradinha. Givou o game, givou. Ali tá tiltado, viu? Aquele ali tá tiltado. Mano, não dá pra fechar o jogo, não. Yas tá voltando, então eu vou voltar também. Se o Yas, que é o Yas, tá voltando, eu vou voltar também. É, podia ter levado aquela torre ali, Zillion. Trolei. Sorry, sorry. Mas tá de boa. Opa, opa, opa. Nossa, o cara vai levar, vai tentar levar a torre? Não consegue, né, amigo? Não, ficou feio pra você agora, hein, Shyvana? Ficou feio pra você agora, hein? Ela vai ver se tem alguma coisa pra farmar? Não. Voltar aqui pra ganhar um move speedzinho. Um Wzinho. Corre um pouco, hein? Corre um pouco, hein? Misericórdia, velho. Corre um pouquinho os bonecos, não? Nossa senhora, mano. Tá doido, velho. Corre demais, mano. Bom. Ela pegou bastante ouro agora, né? Pegou inib, pegou 500 wave. Mas eu tenho bastante ouro na base também, então... Vamos buscar nossa coletura. E o Malphite vai morrer. Ela matou ainda, boa. Beleza. Compramos aqui nosso terceiro item. Nossa, agora a gente vai começar a simplesmente deletar os caras, velho. O Malphite tem que curar ainda pra sair correndo, hein? O Zillion tá chegando, ó. Quase. A ult do Zillion volta ali. Bom que daqui a pouco a nossa alma chega. O Zillion podia estar guardando um pouco mais, não? Não dá pra esperar muito, né? Bandindim. Às vezes eu me esqueço. E aí, Zillion? Me acelera aqui, talvez? Lentidão nele também é bom, né? Tirou o flash do cara, já tá bom. Essa lentidão do Zillion também é muito forte, né, cara? Nossa, é muito roubado. Eles vão roubar a jungle da Shyvana aqui de novo, né? Uma killzinha ali no bot. Vai ter um red aqui pra nós. Eu quero esse red, hein, Zillion. Nós vai ter que lutar aqui por esse red, cara. Tá vindo, ó. Ó o bicho vindo. Ah, virou nós, mano. Qual foi? E tomando o creep block do... Body block do Zillion. Opa, tem o Drake aqui já, né? Nossa alma. Beleza. Uma Shyvana sem nenhum Drake, hein? Isso é preocupante pra Shyvana. Poderia estar muito mais forte ela, né? Mano, eu já tô tão forte, eu queria só testar um pouco mais meu dano, velho. Mas os caras tão andando muito junto, tá ligado? E geralmente quem tá dando face check é o tanquente, que é muito tanque, então... Não tô conseguindo ter a chance de explodir os caras. Mesmo se eu mato um e tal, eu acabo morrendo. Fizeram um Baron, hein? Mas não sei se foi tão bom pra eles, mano. Tipo assim, eles trocaram a alma em alguma coisa, mas tomaram uma alma, né? Mesmo que não seja uma alma tão boa, tomaram uma alma. E vão tomar o inib também. E a Shyvana continua a puxar a side. Já tá jogando de Tryndamere essa Shyvana, né? Carinha gosta de splitar, velho. Jogando de forma bem egoísta.
Nossa, olha o dano. Adianta exaustar não, rapaz. Isso, flasha mesmo. Flasha mesmo. Beleza. Toma tu também. Toma tu também. Toma tu também. Toma, toma. Toma, Dotrox. Toma, Dotrox. Dera FF, rapaziada. Então, se você gostou, se você se divertiu, já deixa seu gostei e se inscreve no canal, que isso vai estar me ajudando muito. E o principal, rapaziada, comenta aqui outra build, outro campeão que vocês querem estar vendo, que com certeza eu vou estar trazendo pro canal, beleza? Mais um vídeo do Baiozito pra vocês. Valeu, falou e tamo junto.